Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Dá oi? Espero que sim, minha gente. Está começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, por aqui tá chovendo muito. É? Tá oi. Então, gente, eu vou mostrar pra vocês minha rotina de hoje. Tá chovendo bastante aqui, gente. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Juju, o que tá fazendo, baby? Aonde? Eu falei que também foi. Um bocadinho, como eu já tomei. Até vou comer, não vou comer. Hã? Não tem vontade, eu vou comer. O menino? Bicho bem. Assim, pra tomar. Mas é normal, né? Acho que é. Vai ter bicho bem? Hã? Vai pedir? Eu sei, não conheço não. Cervejinha, tem uma cervejinha? Vai. Eu não compro dinheiro dela. Fui buscar. Hoje?
Três. Três pra vir, três pra Luanda, que eu peguei dela também. Minha gente, eu já almocei. Agora eu vou lavar os pratos. As crianças estão para a escola. E depois eu vou estar arrumando aqui a casa. Vou passar uma vassourinha no chão e vou arrumar meu quarto. Minha gente, tá uma chuva aqui, que minhas roupas tá ali na mesa e não secou. Tá tudo molhado ainda, mas eu tirei do arame e deixei ali na bacia, porque aí quando fizer um solzinho eu coloco para secar. Então, minha gente, acompanha comigo aí. Se vocês gostaram desse vídeo, gente, deixa o like, compartilha. E você que não é inscrito, se inscreve no canal. Vira o pé. Tá certo. Tá certo. Ficar descalço não, tá frio. Tá frio. Tá frio. Muito frio pra ficar descalço. Tá frio? Tá frio? Você quer beber leite? Não. Quer não? Leite? Um leite gostosinho. Tá chuva. Pronto. Pentear o cabelo? Vai lá, pentear o cabelo. Cadê o pente? Dói, né, minha filha? Dói? Hum? Dói? Dói um pouquinho, dói? Dói? Eu acho que dói.
Gente, eu já dei banho na neném. E agora ela tá tomando um leitinho, né, mamãe? Agora ela vai dormir um sono, né? Você vai mimir? Hã? Oxi. Ela um beijo, ela um beijo na buceta, assim, ó. Então, minha gente, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostou, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, compartilha com os amigos. E é isso aí, minha gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Manda beijo.